Especial Musical do Pocoyo. Olá, Lola. O que você está fazendo? Ah, está brincando com uma borboleta. Você a encontrou, Lola? Minha nossa! Lola, olha só essa bola! A dança da coceira! Olá, Pocoyo! Olá, Nina! Ah, me desculpe! Olá, Lola! Não, Pocoyo. A Lola não está dançando. Ela está com coceira. Mas por quê? Ah! Nina, você sabe qual é o problema? Essa não. Você está com pulgas. É por isso que está se coçando. E agora, o que vamos fazer? Festa das pulgas. Toda essa dança está fazendo a Lola se coçar.
isso? É isso aí! Vocês fizeram as pulgas massagearem a Lola, em vez de fazerem ela se coçar. Parabéns, Nina! Todo mundo ganha uma massagem e as pulgas podem dançar em cada um deles. Que delícia! Uma boa massagem! O que foi isso? Lola, as pulgas se assustaram! Mas o que será esse barulho? A banda de rock. Olá, Pocoyo. Está mandando ver na guitarra? Excelente! Agora vocês são uma banda de rock de verdade! Ah! Vamos tirar uma foto da banda. Quem é o líder?
finalmente uma boa foto da banda. Muito bem, Ellie. Agora todo mundo vai ao show de vocês. E a Nina também está ajudando. Muito bem, Pocoyo. Ah, a noite do grande show. Que emocionante. Minha nossa. Bem, pelo menos vocês ainda têm uma fã. Bem melhor. Isso é rock and roll, baby. Como cansam esses shows, não é mesmo, Pato? Sim, é um bom momento para relaxar assistindo TV. O Pato das Cavernas começou a assar seus marshmallows no calor desta fogueira que... Ei, eu conheço essa voz. O celular do pato. Quer um pouco de silêncio, não é? Bem, então pode deixar que eu... Ah, é mesmo. Silêncio, claro. Um celular novo? Parece sofisticado. O que pretende fazer com ele? Claro! A primeira coisa a fazer é escolher o toque do celular. Música divertida? Parece que não é só você que gosta do toque do seu celular, Pato. Isto virou uma verdadeira festa. Pronto, agora sim, sozinho novamente. Ah,
um passeio tranquilo sozinho. A Ellie está ligando. Ah, entendi. A Ellie ligou porque queria ouvir o toque do seu celular de novo. Bem, dá pra entender por quê. É o Pocoyo. Ele deve querer ouvir o... Ora, pato. Volte. Essa música é tão divertida. Pôs o telefone no modo silencioso. Isso significa que ninguém mais vai incomodá-lo. Bem, acho que isso faz sentido. Olhe! Todos os seus amigos estão aqui. Por que não deixa seu telefone aí e se junta a eles? Pato! Seu telefone! Ninguém ligou? Que estranho! Ninguém de novo? Então, de onde está vindo esse zumbido? Ah, é só a sonequita roncando. Parece que foi alarme falso. Ah, sinto muito, pato. O bolo acabou. Mas ainda há muitas cenouras. Pato, o que está jogando no celular? Bem, parece divertido. Mas não seria mais divertido brincar com seus amigos? Não, não jogue. Pato, parece que o Octopus precisa do seu telefone. Não tem problema, não é? Puxa, parece que o Octopus pediu uma pizza. Ele mandou mensagem para todos os seus amigos. Aí está aquela música divertida. Não é legal, pato? Uma festa com pizza. Ah, agora sim! Para quem são esses últimos pedaços, Ellie? Para você? Você poderia deixá-los para a Nina. Olha só, Nina. A Ellie inventou um novo passo. Batalha de Dança Parte 2. Olá, meninas. O que vocês estão fazendo?
Michelle, Nina, não fiquem assim. Deve haver algum passo de dança de que as duas gostem. Nossa, isso é que é dança! Vamos procurar quem mais quer ver os passos de vocês. Espere um pouco. Roberto? Fantástico! Vocês são ótimos dançarinos!